pode ficar em último parado mirando, que aí não vira não. Acho que aqui não é pub, você fica loteando. Eu vou tentar pegar a cama de astral de alvo, velho. Ah, não, esse cara tirou, não tirou antes. Eu dominei o meio. Fiquei de janelão e dominei aqui. Aí, seu meu negócio. É o cara aqui ou é o Diego, os moleques correndo lá que nem mongol? Mas eu acho que eu ouvi também o cara aí quando você tá com a flecha. Tá entrando o L? Ah, que é isso. No cu. E aí, Ruda? E aí, beleza? Como é que tá? Tem um cara aqui no janelão. Não, no janelão não. Tem, tô ouvindo. Não sei aonde, que eu tô aqui olhando e não vejo ninguém. Tô ouvindo ele aqui. Caralho, caixa de fogo. Caixa de fogo. Ó, oh, puxa lá. Cachorro tá de alto. Aguenta. Falta um mongolzão aqui, vem. Ah, tá na esquerda. Filha de uma puta, mano. Respawn, os dois da B. Passo, respawn CT. Opa. Esse barulho pra cabecinha ali. Mais um, moleque. Qual é seu nome? Foi direito. Matou quantos, Gwen? Acho que foi isso. Matou todo mundo, velho.